Caritas Dei diffusa est in cordibus nostris per in habitat 9 de outubro de 2023 Segunda-feira da 27 Semana do Tempo Comum Amor a Deus e amor ao Próximo Evangelho de São Lucas, capítulo 10, versículos de 25 a 37. Naquele tempo, um mestre da lei se levantou e, querendo pôr Jesus em dificuldade, perguntou: Mestre, que devo fazer para receber em herança a vida eterna? Jesus lhe disse: O que está escrito na lei? Como lês? Ele então respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e com toda a tua alma, com toda a tua força e com toda a tua inteligência, e ao teu próximo como a ti mesmo. Jesus lhe disse: Tu respondeste corretamente. Faze isso e viverás. Ele, porém, querendo justificar-se, disse a Jesus: E quem é o meu próximo? Jesus respondeu: Certo homem descia de Jerusalém para Jericó e caiu nas mãos de assaltantes. Estes arrancaram-lhe tudo, espancaram-no e foram-se embora deixando-o quase morto. Por acaso um sacerdote estava descendo por aquele caminho. Quando viu o homem, Seguiu adiante, pelo outro lado. O mesmo aconteceu com um levita. Chegou ao lugar, viu o homem e seguiu adiante, pelo outro lado. Mas um samaritano que estava viajando chegou perto dele, viu e sentiu compaixão, aproximou-se dele e fez curativos, derramando óleo e vinho nas feridas. Depois colocou o homem em seu próprio animal e levou-o a uma pensão onde cuidou dele. No dia seguinte pegou duas moedas de prata e entregou-as ao dono da pensão, recomendando: Toma conta dele. Quando eu voltar, vou pagar o que tiveres gasto a mais. E Jesus perguntou: Na tua opinião, qual dos três foi o próximo do homem que caiu nas mãos dos assaltantes? Ele respondeu: Aquele que usou de misericórdia para com ele. Então Jesus lhe disse, vai e faz a mesma coisa. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de Arpadei. Na realidade, a lei do Senhor é muito simples e coerente. É natural que amemos aquele que nos criou e redimiu, e ao nosso próximo como a nós mesmos. Isso corresponde à verdade e, portanto, faz parte da ordem espiritual. Ninguém poderia refutar seriamente esta verdade. E o fato de o Senhor nos prometer, em troca, a vida eterna, é motivo de alegria para nós. Mas há muitos obstáculos ao cumprimento deste mandamento do Senhor, que resume toda a lei e os profetas. É preciso um longo e intenso caminho de purificação para chegar ao ponto de não pôr absolutamente nada diante de Deus. Não se trata apenas de uma boa intenção ou de um desejo, que também é bom mas este mandamento deve ser posto em prática na nossa vida cotidiana. Para isso, devemos aperceber-nos dos apegos que ainda existem no nosso coração, pois o Senhor disse-nos que onde estiver o teu tesouro, aí estará também o teu coração. De fato, o nosso coração pode estar apegado a muitas coisas, e sobretudo a nós próprios, os mestres da vida espiritual, por exemplo, São João da Cruz, ensina-nos que, se não tolerarmos uma única imperfeição voluntária, o nosso coração não poderá elevar-se completamente a Deus. O que é que isto significa? Talvez tenhamos notado, desde algum tempo, que o Senhor nos pede para dar um determinado passo no nosso caminho de seguimento. Talvez seja o desapego de alguma coisa, ou a renúncia a uma determinada pessoa, ou a outras circunstâncias que nos impedem de seguir melhor o nosso caminho. Talvez nos peça para perdoar e fazer as pazes com alguém, ou para estarmos dispostos a reconhecer algo em nós próprios ou a admitir um erro. E assim por diante. Ao mesmo tempo que o Senhor nos convida a dar este passo, podemos sentir dentro de nós uma recusa, como se algo nos impedisse. Isso acontece precisamente porque o nosso coração ainda está preso. A intencionalidade de uma imperfeição significa que apesar de estarmos conscientes dela, não damos os passos necessários para a ultrapassar. No entanto, enquanto não dermos esse passo, ou pelo menos lutarmos para o dar com a ajuda de Deus, e podemos sempre contar com a ajuda de Deus, o nosso coração não poderá mergulhar inteiramente no amor de Deus. Assim, há muitas coisas que têm de ser superadas em nós pela força do Espírito Santo. É ele que nos as mostra e ao mesmo tempo dá-nos a capacidade de nos desapegarmos de tudo o que nos impede de amar a Deus com todo o nosso coração. Infelizmente, há cristãos que não compreendem que estes processos de desapego Podem tornar-se uma alegria espiritual, pois a liberdade interior cresce a cada passo que damos, assim como a nossa receptividade ao amor de Deus e a nossa capacidade de entrega amorosa a Ele. O segundo aspecto do texto de hoje, o amor ao próximo, que Jesus ilustra com a parábola do Bom Samaritano, é um fruto do amor a Deus. Quanto mais o meu coração estiver cheio de amor a Deus, tanto mais serei capaz de reconhecer no outro o meu irmão, que Deus ama tanto como me ama a mim. Deste modo, o amor a Deus concretiza-se no serviço aos outros. Ainda mais necessária do que a atenção ao bem-estar físico do nosso próximo, é a preocupação com a salvação da sua alma porque mesmo no plano espiritual o homem caiu nas mãos de bandidos e muitos passam por ele sem o ajudar o amor ao próximo implica obras de misericórdia corporais e espirituais. também aqui temos de trabalhar para nos tornarmos capazes de amar os nossos irmãos e irmãs de forma constante e concreta. Amemos, pois, a Deus e ao próximo, e assim cumpriremos o mandamento do Senhor. Um maravilhoso convite dele. O verso de entrada que ouvimos hoje diz: O amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Benedic anima mea Domino, et omnia que intram esunt, nomini Sancto Eius, caritas Dei diffusa, in cordibus nostris